Doutor Protoso, senhor presidente, colegas deputados, chegamos ao momento, já nessa hora, com 391 deputados e deputadas, a aprovação da PEC 247/2013. PEC essa importante, não é a PEC dos defensores públicos, enquanto advogados da sociedade, do trabalhador, da trabalhadora, ou daqueles que veem seu direito ameaçado. É a PEC da defesa do Estado de Direito. É a PEC da cidadania que está faltando nesse país. É a PEC desses defensores que estão defendendo com a sua coragem, competência e atribuição aqueles manifestantes pobres que estão indo à rua e estão sendo punidos por esse Estado opressor. Esta PEC, senhores deputados, não é nenhum favor que o Parlamento brasileiro faz, não. É uma PEC estruturante do Estado brasileiro. Nós aqui temos feito uma pauta, com todo respeito aos nobres deputados, porque vivemos aqui uma pauta de coalizão. Não é uma pauta do desejo partidário, como faríamos aqui, como alguns oradores que antecedeu, que falou, olha, a Comissão de Desporto e Turismo, essa PEC aqui, esse projeto de resolução, é importante que é interesse do partido. Ora, senhores, isso aqui é importante porque é interesse do país, é interesse do Brasil, é interesse do povo brasileiro. Nós temos que ter mais responsabilidades públicas, respeitar essas manifestações. Olha, nós estamos no caminho muito perigoso. Se vossas excelências pensam que o povo brasileiro é desonesto, que o povo brasileiro é otário, é bobo, vocês vão cair do cavalo. Quem está nos poderes dessa república estão sendo vigiados, observados por pessoas pobres e humildes, mas que não são desonestos. O maior dos absurdos está acontecendo nesse país. Como é que um ministro do Supremo pode se declarar como suspeito porque tem conflito de interesse em causas que conflitam com o interesse nacional? Onde é que está esse país? Que esse ministro saia do Supremo, então não fosse indicado como ministro do Supremo. Ora, já não basta a falta de credibilidade na justiça brasileira? Já não falta a credibilidade dos políticos brasileiros?